espírito de... Vê pra mim lá, o nome dessa igreja aqui. Pastor Altair, cadê o pastor Altair? Estão esperando o senhor aqui. Também da cidade de Araçoiaba da Serra, a igreja evangélica Semear e pastor Adalto. Ali a galerinha. Também a presença da igreja Assembleia de Deus, Madureira Ruth Ramos, presbítero Ezequiel da cidade de Cesário Longe. Também a presença da segunda igreja do Evangelho Quadrangular, pastor Rogério. Presença da igreja Vencendo Vem Jesus, pastora Maria, da igreja da cidade de Conchas. Também, gente, quero agradecer aqui o pessoal da Sabesp, porque Sabesp é saúde, ela dá as águas pra gente aí limpinha, para nós podermos nos consumir aí e hidratar o nosso corpo. Obrigado, Sabesp, pelo apoio, obrigado pela gentileza de estar nos fornecendo aí a água. Também no site Express. Olha lá, depois do evento lá, você vai lá no site Express. Ela está com o evento todo. Você vai aparecer nas fotos lá, hein? É, no, na sexta-feira já vai estar todas as fotos no site. Também a Igreja Assembleia de Deus, Ministério Belém, pastor Mateus do Santa Rita, pastor Sérgio da Sétima Igreja Quadrangular do bairro Americana, Comunidade da Graça, pastor Lázaro, também pastor Juliano da Sexta Igreja do Evangelho Quadrangular, pastor Jailton, ou melhor, pastor Ailton da igreja O Brasil para Cristo do Dr. Laurindo. Também da igreja Assembleia de Deus, Vila Alpina de São Paulo, pastor Antônio. Quem quer sorteio aí? Vereador, grande companheiro. Agradecer a todas as autoridades religiosas, a todos os pastores de todas as igrejas que aqui fazem parte dessa marcha para Jesus, o qual eu participei ano passado marchando. Vou participar esse ano agora também. Vou aí marchar com vocês. E agradecer ao Compaz aqui, em nome do pastor Moraes, o grande organizador aqui dessa festa. Não posso deixar de agradecer a presença do nosso querido deputado Carlos César. Uma salva de palmas, deputado estadual. Grande deputado que nos ajuda bastante aqui. E em nome dele, agradecer a presença de todas as autoridades. Júnior, vamos fazer o sorteio? Vamos começar essa marcha aí logo ou não vamos? É isso aí! É o povo do Tatuí com essa energia maravilhosa. É um milheiro de tijolo, hein? Podia ser um milheiro de reais, era melhor, né? É o número 5794. 5794. Aí! Já ganhou! Sim, vem cá, vem cá. Traz o número aqui pra gente conferir. Vai ter que trazer. Gostaria de agradecer a toda a população que está participando da marcha, que contribuiu com 1 quilo de alimento. Esse 1 quilo de alimento vai ser doado para o Fundo Social de Solidariedade, em nome da minha esposa, Ana Paula, primeira dama. Quero agradecer a todas as igrejas e a todo o povo que contribuiu com isso. Pode ter certeza que muitas famílias que necessitam vão ser assistidas pela doação de vocês. Meu muito obrigado de coração a todos. Mais uma vez, vamos marchar a Deus e a Jesus Cristo. Muito obrigado. Vamos orar, vamos entregar tudo nas mãos do Senhor. Nós sabemos que o Senhor está à frente de tudo, até mesmo das coisas que acontecem sem o nosso desejo, tá?
porque infelizmente outro caminhão não pôde vir. Vamos orar. Pai, nós consagramos toda essa marcha é feita a Ti, Senhor. Vem ser exaltado, vem ser glorificado, nós entregamos tudo nas Tuas mãos. Deus, que o Senhor venha estar encaminhando todas as coisas para nós nesse dia. Que acima de tudo, o Teu nome possa ser exaltado. Não o nome de uma pessoa, não o nome de uma igreja, mas o Teu nome, Senhor. Nós Te louvamos e nós Te agradecemos por tudo. No nome de Jesus. Amém. Nós declaramos aberta a 10ª marcha para Jesus em Tatuí. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Vamos marchar, show do Sul, Didi!
deputado estadual Carlos César. Convidando aqui o nosso deputado, estadual, pastor também, Carlos César, para que ele possa estar orando, possa estar dando uma palavra a todos vocês. Depois nós vamos estar também, quero convidar o Solan também para estar aqui também, animando, amém? Para estar falando, amém, Solan? Depois você vai dar sequência. Tá, esteja à vontade, pastor. Glória a Deus, boa tarde! Louva a Deus pela vida do pastor Moraes, nosso prefeito Manu. Louva a Deus por cada pastor, cada líder que está aqui. Eu gostaria que você parasse agora onde você está e você levantasse as suas mãos bem alto, levanta as suas mãos o mais alto que você puder. A Bíblia nos mostra que mãos levantadas à Bíblia é sinal de vitória. A Bíblia diz: levantai as suas mãos sem ira e sem contenda. Enquanto Moisés estava com as mãos levantadas, a Bíblia diz que Josué vencia as guerras no campo de batalha. Nós estamos aqui agora em frente ao conservatório de Tatuí e vamos levantar uma oração a Deus, clamando ao Senhor para que Ele venha trazer saúde, prosperidade, para que Ele venha trazer segurança para a nossa cidade. Levanta suas mãos bem alto e fale com Deus nesse momento. Pai bendito, Pai de amor, é no nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, ó Deus, que nós oramos agora. Ó meu Pai, pela segurança dessa cidade, a Tua palavra diz, ó Deus, que se, ó Deus, o sentinela, se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Meu Pai, seria em vão nós termos policiais aqui se não fosse a bênção do Senhor. Por isso nós oramos agora pela polícia militar, ó Deus, pela polícia civil, ó meu Pai, oramos pela segurança da cidade de Tatuí. Meu Pai, abençoa, Senhor, o Senhor que é Jeová Rafá, traz saúde para essa cidade, abençoa os médicos, a Secretaria de Saúde, os hospitais. Meu Pai, nós oramos agora, oramos por cada criança, por cada escola. Ó meu Deus, a Tua palavra nos ensina, ó meu Deus, o Senhor diz, ensina a criança o caminho que deve andar, e ainda que ela cresça, ela não se desviará dele. Eu oro por cada professor, por cada educador, cada orientador dessa cidade. Nós abençoamos agora, Deus, estamos aqui em frente a esse conservatório, que tem levantado músicos, ó Deus, ó meu Pai, que tem alegrado essa cidade, que tem trazido honra para essa cidade. Abençoa a cultura da cidade de Tatuí, abençoa a cultura, meu Pai, do nosso país, Deus. Cada mão levantada aqui, Senhor, que os teus anjos estejam agora visitando cada lar, família, cada um que não pode estar aqui, meu Pai, mas que o Senhor esteja agora mandando anjos para levar cura, levar libertação, prosperidade, Deus, assim como o Senhor disse para Moisés: Moisés, diga ao povo de Israel que marche. Enquanto eles marchavam, o mar se abria. Pai, em nome de Jesus, enquanto esse povo está marchando, toda cadeia cai por terra, toda malignidade cai por terra. Nós declaramos a cidade de Tatuí uma cidade abençoada. Nós declaramos este povo abençoado. Eu declaro, meu Pai, um novo tempo para esta cidade. Eu abençoo o poder legislativo, eu abençoo o poder executivo, o poder judiciário dessa cidade. Mas toda autoridade o Senhor não deu para o executivo, para o judiciário, para o legislativo. Toda autoridade o Senhor entregou para a igreja de Jesus, porque o Senhor disse que tudo que era ligado na terra será ligado no céu. E nós ligamos aqui agora a bênção do Senhor sobre a cidade de Tatuí, e todos que creem, aplauda, glorifica e exalta o Senhor bem forte, em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Eu também quero agradecer aqui em nome do Conselho de Pastores de Tatuí a polícia militar, que está nos ajudando aí com a segurança na pessoa do capitão Kleber, e também a guarda municipal com seus batedores.
Que Deus abençoe a todos vocês. E vamos chamar aqui o nosso amigo, o nosso vereador, o nosso amigo Bolsonaro. Alô, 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 pessoal. Essa é a marcha para Jesus. Mas olha, essa festa é para a honra e glória do Senhor Jesus. E até agora não ouvi, e eu quero ouvir, eu, mas mais do que eu, nosso Jesus quer ouvir, quero ouvir bem forte, para fazer tremer, porque você está pisando hoje nessa terra santa, que é a cidade de Tatuí, que eu declaro, Tatuí é do Senhor Jesus. Jesus quer ouvir, eu quero que você fale o mais alto que você puder. Rei, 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 Jesus é nosso rei. Rei, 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 Jesus é nosso rei. Mais forte, rei, rei. E vamos continuar a nossa marcha para Jesus com muita alegria, com muita disposição, agradecendo o compás, agradecendo o nosso prefeito Manu. Alô Manu, parabéns, Manu, que tem uma visão voltada para Jesus, trazendo essa festa maravilhosa para o nosso povo e para a região que está presente. Você que veio para louvar e agradecer a Deus, levante a sua voz, agradeça, cante, bata palma, abrace seu irmão, pega na mão dele, faça festa, porque Jesus é maravilhoso, Ele nos dá vida, Ele nos dá esta oportunidade de poder realizar essa marcha maravilhosa. Olha quanta gente, levante os braços, ei, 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 Jesus é nosso rei, vamos seguir a marcha, pode seguir, quero ouvir, ei, ei, ei. Hey, hey. Agradecemos sempre a presença de todos os pastores. Você que veio com um grupo de jovens. Cadê os jovens? Quero ouvir. Você que tem um trabalho de mulher, você que tem um trabalho de homem dentro da sua igreja, você que tem levado a palavra de Deus, você que tem transmitido este Deus maravilhoso para o seu próximo, se não, que você transmita hoje através dessa marcha maravilhosa. E olha, eu estou lendo daqui, prepare-se, porque Jesus está voltando. Será que eu posso ouvir mais alto? Eu vou repetir, prepare-se, porque Jesus está voltando. Eu quero agradecer a toda a comunidade, a todas as igrejas, o Carlos César, nosso deputado, que hoje se dispôs a estar na nossa capital da música para presenciar essa festa maravilhosa. Um homem de Deus que tem trabalhado com muita disposição, com muita vontade de trazer benefícios para a nossa cidade. Obrigado, deputado. Seja sempre bem-vindo à nossa capital da música, à nossa capital de Jesus. E agradecer também, Manu, a presença da região, o pessoal que veio de outras cidades trazer e para participar junto com a sua caravana, marchando para Jesus. Quero ouvir, marchando para Jesus. Ah, gente, não é para mim, é para ele, marchando para Jesus. Então, o mais alto que você puder, seguindo a marcha, vamos seguir, pessoal. Rei, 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 Jesus é nosso rei. Quero ouvir. Mulheres, que coisa maravilhosa essa alegria de vocês! As mulheres! Mulherada, faz barulho! Agora, esses homens sensacionais, esses maridos, esposos, namorados, esses irmãos, esses netos, eu quero ouvir os homens! Rei, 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 Jesus é nosso rei. Quero ouvir. Rei, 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 Jesus é nosso rei. Agora os homens seguram as mulheres. Rei, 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 Jesus é nosso rei. Mais alto. Rei, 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 Jesus é nosso rei. Levante o braço e bate palma. Vamos marchar. Vamos.
vamos seguir pelas ruas da nossa cidade. Cidade, hoje o índice de desemprego é muito pequeno, amém? É um dos menores da região aqui do estado de São Paulo. E em nome de Jesus vai zerar, amém? Amém. Não vamos ter desempregado aqui, amém? Amém. Porque a Bíblia Sagrada, Gálatas 3:29, diz: se nós somos de Cristo, temos mesmo a promessa de Abraão, amém? Amém. Nós vamos ter para emprestar e não vamos pedir emprestado, amém? Amém? Então vamos orar pela indústria de Tatuí. Pai, em nome de Jesus, eu e a tua igreja, Senhor, porque o Senhor diz que o que a gente ligar na terra está ligado no céu, Pai. Declaramos, Senhor, que novas indústrias virão à nossa cidade, Senhor. Declaramos em nome de Jesus desemprego zero na nossa cidade, Senhor. Declaramos, Senhor, que o comércio aqui, Senhor, vai prosperar de um modo tremendo, Senhor. Senhor, abra novas portas de comércio, Senhor. Senhor, abençoa os empresários da nossa cidade, Senhor. Eu quero agradecer, Senhor, pelo índice de desemprego muito pequeno na nossa cidade, Pai. Declaramos que Tatuí é a capital da adoração, Pai. Então, Pai, nós te agradecemos, Senhor. Eu e o teu povo unido em uma voz só, Senhor. Te agradecemos, Senhor, por essa cidade abençoada que o Senhor tem nos abençoado, Pai. Em nome de Jesus, posso ouvir um amém? Amém! Posso ouvir um glória a Deus? Amém! Aleluia! Aplauda Jesus Cristo! Vamos soltar o som, DJ! Continua a marcha para Jesus!
que Deus ama esta cidade e nós vamos agora fazer com que este amor seja manifestado nesta cidade através do teu clamor. Oremos, Senhor, nosso Deus e nosso Pai, glórias a ti, Senhor, louvado seja o teu nome por esta festa maravilhosa, pelo teu povo, Senhor, que sai nas ruas desta cidade para marchar, para declarar que Jesus Cristo é o Senhor de Tatuí e de toda a nossa região, de todo o nosso estado e de todo o nosso querido Brasil. Pai, nós oramos agora por cada bairro desta cidade. Nós oramos, Senhor, declarando a bênção, Senhor. Declaramos, Senhor, agora que o teu poder, a tua graça possa estar passando, visitando, Senhor, todos os bairros, todas as ruas da nossa cidade, aonde há discórdia, que agora possa entrar, Senhor, o teu amor, aonde há contenda, Senhor, que possa entrar a tua paz, aonde há perdição, que possa entrar salvação agora, porque nós oramos, Senhor, por cada habitante desta cidade, declarando salvação, declarando um avivamento para esta cidade, um avivamento de cura, um avivamento de salvação, um avivamento de libertação para as vidas e para as famílias desta cidade. Nós oramos, Senhor, agradecidos no nome santo de nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Glória a Deus! Todo o povo de Deus diga aleluia! Aplauda mais forte! Mais forte! Aplauda mais forte ao Senhor! Aleluia! Aleluia! Erga suas mãos e diga: eu amo Jesus! Eu amo Jesus! Ele é o Senhor desta cidade! Ele é o Senhor da minha vida, da minha casa, da minha família! Aleluia! Glória a Jesus! Esse é o pastor Beto, vamos aplaudir a Jesus!
Senhor é grande demais. O Senhor é tremendo demais. O Senhor é absoluto demais. Santo, você pode cantar assim, não? Então me engana, quanto a ti, Senhor. Quando eu te escuto, levante suas mãos, querida. Quando eu escuto, mais uma vez. Então me engana, quanto a ti, Senhor.
Vamos adorar o Senhor aí, Eu sou de Cristo. Eu quero ouvir mais alto.
cidade. Conselho está de parabéns, sem palavras, por ter também recebido a representatividade com a Bela Events. Paulinho, te amo em Cristo e eu amo a cada um de vocês aqui. E dá um glória muito forte aí para Jesus Cristo, galera. Valeu! Valeu! Vamos para o sorteio, hein? Pode ir lá, vai lá. Vai lá. Vamos lá, quem vai levar o violão? Vai, Paulinho. Vai lá, Paulinho. É baixo ou é alto? O número é alto. O número é alto e o número é 9.348. Cadê? Quem ganhou? Cadê o 9.348? Onde você tá? Faz barulho aí na ponta da sua mão. Vamos no seu pé. Quero que você venha no seu pé aqui. Cadê? Cadê? Três. Dona Ilma. Três.
Israel tá pedindo oração porque ele quer casar com a Marinha. A Marinha vai ficar tela aí. Cadê o Israel? Cadê a Marinha? Hã? Tá lá? Tá apaixonado por ela? Hã? Que mistério, mano? Olha pra sua vida, né? Não sabe, não. A aliança já é tudo.
Inscreva-se no nosso canal e fique sabendo das nossas atualizações. Inscreva-se no nosso canal. E fique sabendo das nossas atualizações.